no próximo episódio de Clube 57. E o que eu vou fazer é ativar o teletransporte justo quando a Eva e o Ruben estiverem cruzando a porta. Iniciar o teletransporte. O Martin não é mais cachorro. Não. Agora é um macaco. Quantas vezes eu disse para seguir minhas instruções? Pra onde ele foi? Não vi a porta abrir. Onde estou? Clube 57. Amanhã, 7 da noite. Na Nick.